E aí, meus amigos do YouTube, hoje eu estou mostrando para vocês um pouquinho da minha cidade aqui, da minha querida cidade de Taguatinga. Vem comigo, vou mostrar para vocês isso aqui. Aqui é a chegada de Taguatinga. Vamos aqui que eu vou mostrar para vocês. É o seguinte, aqui é a entrada de Taguatinga. Quem vem do plano piloto, olha só, essa é a entrada de Taguatinga. Logo aqui à frente ali é o túnel. Ó, vou mostrar para vocês a entrada do túnel. Então, ó, essa é a nossa querida Taguatinga. Vou mostrar para vocês algumas imagens desse local maravilhoso, cidade que eu amo de coração. Beleza? É isso aí, galera do YouTube. Estou mostrando para vocês aqui nesse vídeo a cidade de Taguatinga, minha querida cidade de Taguatinga. Oh, maravilha! A cidade que eu amo de paixão. Essa cidade onde eu cresci. Aqui tem história essa cidade, viu? Então está aí, mais um pouquinho da cidade que eu vou mostrar para vocês. Eu vou mostrar para vocês mais locais aqui de Taguatinga.